I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. Bom dia. Tudo bem com vocês? Como estão as coisas por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Espero que por aí também esteja. Simbora para mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Fiquem à vontade para interagir, para deixar aquele like topado, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Ative o sininho de notificações e aqui embaixo deixa aquele comentáriozão top para que a gente possa interagir cada vez mais, né, minha gente? Quinta-feira, tá? Estou iniciando esse vídeo aqui para vocês. Espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Já acordei faz é tempo, né, meu povo? Que tô na luta, ligada no 220. Acordei,
Limpei a casa, organizei lá por fora, limpei o terreiro, lavei roupa, fiz café da manhã. Já tomamos café da manhã, tomamos banho e estamos prontos, tá? Porque estamos indo na cidade de Monte Alegre. O esposo vai resolver algumas coisas, né? Vai comprar também, gente, um pendrivezinho para colocar as músicas, né, no carro e tal. E eu vou aproveitar e vou com ele, tá? Porque hoje é quinta-feira, é dia de feira de roupa e eu quero comprar um presente pro meu pai, né? Porque o aniversário dele foi na segunda, só que vamos comemorar sábado. Então eu vou dar o presente para ele no sábado, certo? E vou levar vocês comigo também, né? Porque vocês estão sempre ali, ó, grudadinhos comigo. E é isso, meu povo. Espero muito que vocês gostem, viu? Então vamos cuidar, porque nós nasceu foi bonito, não foi rico, né, minha gente? Então bora pegar a estrada. Essa luta me matar, desespero me tomar. Por mais pressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. Eu tenho um Deus que não vai deixar essa luta me matar. Que seja a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Já estamos aqui na cidade. Minha gente, eu tô olhando aqui, ó, essas calças, tá vendo? Essas aqui são femininas. Elas estão por apenas R$ 95. E aí tem um modelinho, né, que você quiser. Essas aqui são masculinas. Tem camisas também, olha só. As camisas estão de R$ 65. Ó, uma mais linda que a outra. Essa daqui mesmo, ela é bem bonita, olha, bem moderna, né? E aí tem bermudas aqui também de várias cores, vários tamanhos. Nessa banca aqui vende roupa, né? Feminino, masculino, adulto e infantil, tá? E o preço varia de acordo com a peça. Essa é uma boa. Essa aqui também é bem boa. Essa aqui é linda, essa. É. Gostei da cor. Diferente, né? E o tecido dela? É, também é diferente. É diferente desse aqui, ó. É, mas também sou bem bom, amarelo. E essa daqui. Essa cor aqui também tá bonita. Pronto, nós vamos levar essas três. Já compramos tudo o que tínhamos de comprar. Aí fizemos uma pausazinha agora, minha gente, pra tomar um açaí, tá? Esses são os acompanhamentos. Já recebemos nosso açaí. Minha gente, um copo desse daqui, tá vendo? É R$ 6. Aí vem com três adicionais. A gente escolheu castanha, leite em pó e granola. O esposo tá ali na frente, ó, já tomando o dele também. Tá muito barulho, né? É porque a rua tá passando por reforma, ó. Melhoria aí do asfalto. Estamos sentados aqui esperando o rapaz passar as músicas de um pendrive para o outro. O esposo também tá aqui, ó. Tá falando que o açaí é bom. Quando terminar aqui, vamos pra casa. Meu coração te procura.
E é isso, minha gente. Agora já estamos indo pra casa, tá? Estamos parados aqui, ó, porque o esposo foi aqui na oficina rapidinho. E aí, tô aqui tomando meu açaí, ó, meu dente tudo roxo. Mas enfim, é isso. Viemos aqui na feira rapidinho, né? Porque dia de hoje é melhor a gente olha com calma as coisas. E o esposo precisava passar umas músicas de um pendrive do nosso vizinho pra um que a gente comprou hoje, entendeu? E aí ele disse, ah, eu vou lá. Então eu falei, não, então eu vou aproveitar e vou logo, né, comprar um presente de pai. Acabou que eu comprei uma calça pra mim e o esposo comprou uma camisa pra ele. Aí quando eu chegar em casa eu vou mostrar pra vocês, tá? Acabamos de chegar em casa, agora são 1h18, demoramos um pouquinho mais, né, do que estava previsto, tá? Mas é como eu falei para vocês, fomos resolver umas coisas, né, mais pessoais, mas mesmo assim aproveitei para gravar um pouquinho para vocês, lá da feira de roupa, aproveitei também para fazer umas comprinhas, né, que inclusive eu vou mostrar daqui a pouco para vocês, certo? Mas antes eu quero perguntar uma coisinha, vocês repararam que tem algo diferente lá na entrada? Minha gente, meu esposo chamou um rapaz, né, pra limpar a cerca, tá? Porque o mato tava tomando de conta, minha gente. E principalmente nesse tempo de chuva, né? Chovendo sem parar, aí é que o mato cresce com força. Então, primeiro, vai limpar todo o mato da entrada, certo? Esse rapaz só pode vir trabalhar, às vezes, uma vez ou duas vezes por semana. Aí a gente chama ele, paga pra ele limpar, fazer o que precisa fazer no terreno, sabe? Seja roçar, limpar o mato, fazer uma cerca. E aí ele faz. Então, chamamos ele pra limpar todo o mato da cerca, depois vamos chamar ele novamente para fazer a cerca novamente, né, deixar toda alinhadinha, bonitinha, resistente, e a gente vai reduzir um pouco a entrada, tá, para a parte de dentro, porque a gente vamos colocar uma porteira, como eu já falei para vocês, né, que aqui a gente chama de cancela, e aí é os nossos planos, né, futuros. Então primeiro vamos um passinho de cada vez, primeiro é limpar. Já estamos dando esse passo, certo? E aí já deu outra visão, né? Porque tava bem fechado mesmo de mato. Mas só quando a gente vinha ali já dava pra perceber que, nossa, já tá outra cara. E daqui a pouco eu vou lá e mostrar pra vocês também, sabe? Como é que tá ficando e tal. Pra vocês irem acompanhando também o que tá acontecendo por aqui, né? Mas antes eu vou mostrar as comprinhas de hoje. Então, vamos lá. E as nossas comprinhas de hoje, gente, foram essa calça aqui pra mim, tá? E essas três camisas aqui, ó. Essas duas vão ser pro meu pai, tá? E essa daqui pro esposo. Eu escolhi essa daqui, ó, que é preta. E ela tem uns detalhezinhos, tá vendo? Em bolinha. Na cor caramelo. E aqui na gola também, ó. O pano dela, gente, é bem grosso, bem gostoso. E também escolhi essa azul, que é toda lisa, só tem esse detalhezinho aqui. E assim, levemente, ela tem como se fosse um listradinho, tá vendo, ó? Não sei se vai dar pra vocês verem aí.
Ela é bem bonita também. E essa daqui, eu gostei muito dessa cor. Ela é bem simples, toda lisa. O tecido dela também é muito gostoso, ó. Um tecido bem grossinho, meio flaneladinho, sabe? E tem esse detalhe aqui na gola, na cor azul. E só o nominho aqui, ó, preto. Então, simples. As camisas estavam de R$ 65. Peguei essa calça aqui pra mim. Bem simples também. Inclusive, eu comprei na mesma banca que eu tinha comprado aquelas outras duas, tá? Porque eu gostei bastante do material. Já lavei, já usei várias vezes. E não desbotou, continua do mesmo jeito. E aí elas têm bolso aqui na frente, ó. Porque eu amo calça que tem bolso aqui na frente. E atrás ela é assim, tá vendo? Bem simples. O único detalhe é que ela tem essa chapinha de ferro aqui. E aí eu peguei numa tonalidade mais clara, né? Ó. E aqui no joelho ela tem esse detalhe destroyed, tá vendo? Que eu gosto bastante, né? Vocês sabem. Então, é isso. A calça tava de 95, tá? E essas foram as nossas comprinhas de hoje. Gente, eu ia esquecendo de mostrar pra vocês o pendrive, tá? Que ele comprou. Olha só. Ele é bem pequenininho. Aí tem como se fosse um chaveirinho aqui, né? Pra gente pendurar na chave e tal, certo? Aí ele é assim, ó. Ele já colocou as músicas. É um de 16 GB, tá? Ele pagou R$ 30. Aí coloca aqui. Ó. E aí fica assim, ó. Esse daqui foi o aparelho, né, que ele comprou naquele dia que a gente foi pra Itabaiana, tá vendo? Ó, fica assim. E esse daqui é o negocinho que pega o controle à distância, né? E aí tá assim. Essa foi a comprinha que ele fez hoje pra ele. Agora são 3h27 da tarde. Troquei de roupa. Aí, minha gente, eu vou ali na frente, né, mostrar pra vocês como é que tá ficando a limpeza da cerca. De lá, vamos no curral, porque eu sei que vocês estão com muita saudade das mimosas, dos gatinhos, né? E aí eu vou mostrar tudo lá pra vocês, tá certo? Então, vamos cuidar. E o tempinho tá assim, minha gente, ó. Solzão brilhando, viu? De manhã amanheceu chovendo, né, uma chuvinha fininha, depois ficou nublado. E aí vai finalizar o dia assim, ó, solzão desse. Lindo demais, né? Vamos lá, que chegar ali eu mostro pra vocês direitinho como é que tá ficando. Vai ter muita mudança, viu, por aqui. Quero organizar tudo isso aqui. E aí toda semana a gente vai cuidar de uma coisa, né? Pra não deixar abandonado. A gente tem que cuidar direitinho. Olha só a diferença. Ó, esse lado aqui já dá pra ver tudo isso. E olha esse outro lado. Olha isso, gente. Top, hein? Ó. Essa cerca desse lado aí, ela tá bem ok, né? Aí a gente vai arrumar essa daqui, tá? E vai recuar essa entrada um pouco mais pra trás, deixando ela mais larga também, certo? E aí a gente vai tirar esse cochete aí e vamos colocar uma porteira de madeira, que aqui a gente chama de cancela. E aí, gente, depois vai ficar bem topzão, porque eu plantei um pé, né, de buganville, um de um lado, outro de outro. E aí eu quero fazer um arco, sabe, de flor. Vai ficar topzera, né? Mas vamos com calma, um passinho de cada vez, porque tudo é investimento. Aí, por enquanto, vamos investir na parte da limpeza, né? Já chego no curral assim, minha gente, ó, com colheita, viu? Olha isso. Esse pé de abóbora aqui morreu, né? Só produziu essa mini abóbora aqui. Mas aí eu vou colher ela, vou levar pra casa, né? E hoje à noite vamos comer ela justamente com leite, tá? E aí, gente, deixa eu mostrar aqui.
Esse outro pé aqui já tá produzindo outras abóboras. Porque assim, quando dá uns diazinhos de sol, elas começam a florir e produzir. Quando tá chovendo bastante, elas não conseguem porque a flor acaba apodrecendo, né? E temos essa grandona aqui, que estamos cultivando ela com todo amor e cuidado do mundo, né? Então ela tá sempre escondidinha aqui no mato, para ela conseguir se desenvolver cada vez melhor. E ela tá enorme. E olha isso aqui, minha gente, que coisa mais fofa. Uma joaninha, ó. Essa é marronzinha com as pintinhas vermelhas. E essa daqui, ela é marrom com as pintinhas amarelas. Olha isso. Então essa foi a primeira abóbora que a gente colheu aqui. Espero que venha muitas outras, né? Gabi, se eu tava com saudade, mãe. Tava com saudade de mãe, era. Hein? Cadê a pata? Cadê a pata? Vixe. E pra quem tava com saudade dos bichaninhos, tá todo mundo bem, viu? Olha só, bem de boa, inclusive. Tá o branquinho, tá o pretinho e também tá o outro branquinho siamês, né? Porque no total temos três agora, tá? E esse aqui é o rapaz que tá trabalhando aqui com a gente. Ele não gosta que grave ele. Fica super sem graça, mas tô fazendo aqui uma imagenzinha só pra mostrar mesmo pra vocês. O esposo tá aqui colocando a ração. Aí já foi tirado uma remessa, né, de mimosas. Aí agora vai colocar a ração pra entrar a segunda, tá? Aí primeiro coloca a silagem de milho, depois a palma forrageira e depois o concentrado, que é torta de algodão, farelo de soja, milho moído, xerém e o núcleo leiteiro. Nesse modelo aqui, ó, silagem de milho, palma forrageira e o concentrado em cima, e assim é em todos os coxos. Vamos comer hoje à noite com a abóbora, já tá aqui garantido, né, minha gente? Agora eu vou mostrar aqui os meninos trabalhando. E assim, gente, agora facilitou muito, sabe? Porque duas pessoas é muito rápido. Rapidinho eles terminam de tirar o leite, de colocar ração, de lavar as vasilhas. Todo o serviço adianta muito mais rápido, né? E aqui tá a ceninha que vocês mais amam ver, né, meu povo? Que nunca mais eu coloquei aqui no canal, mas segue todo mundo aqui, ó. Todo mundo comendo junto e misturado na mesma vasilha. Os meninos terminaram agora há pouco
de fazer a ordenha, tá? E aí agora já chega o rapaz pra recolher o leite e levar esse leite aqui, meu povo, pro tanque de resfriamento, certo? E aí de lá é que o caminhão faz a coleta. Então todos os dias, de manhã e à tarde, assim que termina a ordenha, o rapaz vem pegar. E é isso, meu povo, fim de tarde, agora estamos indo para casa. As mimosas vêm ali, ó, porque elas dormem, né, naquele pasto ali na lateral de casa. E é isso, por aqui continua a mesma coisa, todo dia a mesma rotina, né, porque as mimosas precisam disso, precisa de horário para tirar o leite, para dar ração, tudo certinho. Mas é isso, eu vou chegar ali, aí esperar, né, para elas entrarem pro pasto. Tava precisando, hein? Nada do que a limpeza, né? Agora é só recuar ali pra dentro. Entrada boa da pé. Tá machucando, sim. Mas vai passar. Acabei de partir aqui a abóbora. E olha isso, minha gente. Top, viu? Ainda não tá no ponto 100%, né? Porque o pé dessa daqui morreu. E aí ela tava lá sozinha, por isso que eu trouxe ela. Aquela grande, a gente tava esperando ela ficar no ponto certo, tá? Eu acredito que ela vai ser melhor do que essa daqui. Mas olha só, vou cozinhar pra gente comer hoje à noite, com leite e um cuscuzinho, né? Ó, top demais, minha gente, olha isso. Tirar a semente também, pra secar e plantar ano que vem, né? Meu povo, tô vindo aqui finalizar esse vídeo pra vocês, tá? E pedir desculpas também que eu acabei esquecendo aí de gravar a nossa jantinha de hoje pra vocês. Foi abóbora, leite, cuscuz, né? Que o esposo gosta de cuscuz, tem que ter cuscuz sempre. Só que eu esqueci de gravar pra vocês a textura da abóbora. Eu cheguei do curral, né? O celular tava descarregado, coloquei no carregador, fui fazer as coisas, tomar banho e tal. E aí, quando a gente jantou, que viemos aqui pra cama se deitar, aí que eu me lembrei que eu não tinha gravado pra vocês. Peço mil desculpas, é que é tanta coisa pra gente fazer, meu povo, que eu tento o máximo gravar ali tudo certinho, mas uma hora ou outra acaba que a gente se passa ali, né? Mas tudo bem, como eu falei pra vocês, a abóbora não tava 100% no ponto, tá? Eu achei que ela não tava tão enxuta, tava um pouquinho aguada, mas provavelmente a que tá lá agora tá bem mais nutrida, né? E eu acredito que ela vai ser bem melhor do que essa, certo? Mas é isso, né? Faz parte. Tô chegando aqui pra desejar pra vocês aí uma boa noite, né? Porque agora são 8h30 da noite, tá? E finalizar o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado de passar esse dia com a gente.
E é isso, meu povo. Fiquem com Deus, um abraço na família, se cuidem e até o próximo vídeo, se Deus quiser.